Sejam bem-vindos a mais uma parte da Campanha do Malus aqui no canal do Zang. Então, na última parte, nós estávamos aqui brigando com o cara Kazuna e eu prometi que eu ia terminar de matar eles nessa parte. Então, na verdade, eu não sei se eu prometi, mas enfim, a gente vai fazer isso nessa parte. Então, já vou vir com o Malus aqui. Eles não têm exército, estão montando ainda, que eu acabei de bater em um exército deles, né? Até aqui dá pra vir sem tomar atrição, maravilha, vamos fazer isso. Sem parar de reforçar aqui as cidades, porque estamos com rebeliões atrás de rebeliões. E tá vindo uma rebelião de orcs aqui, né? Eu poderia colocar uns cristais negros no seu exército, eu acho. Na real, nem melhor isso aqui das sombras, que é muito dinheiro e não vai dar tempo de terminar porque vai ter rebelião. Coloca dois cristais negros de sombra, embora eu acho que a guarnição inteira seja só isso. É, tem bastante projétil, né? Então esquece, coloca duas espadas soturnas, que vai ajudar mais. Talvez quatro, vai. Por enquanto. Sei que não é um exército digno para começar, mas é o que dá pra gente fazer. Com o Lomin aqui, ele tá recrutando também, né? Irmãs da Aniquilação, dá pra gente colocar aqui mais pra ele. As carruagens do flagelo não seria ruim. Está com 20 de crescimento, caraca. É talvez melhorar o barco mesmo para conseguir colocar as hidras depois. Só que eu não vou conseguir fazer isso nesse turno, né? E pro Pardex, se não me engano, a gente estava pensando em ir pro Vórtice, né, agora. Amali. Tem que focar um pouco fazer dinheiro agora também, porque senão a gente vai começar a querer fazer exército, não tem como bancar. Porque a nossa renda tá em 3.500, mas é só porque eu tenho unidade de lixo no exército. Preciso de unidades melhores. Então, talvez eu construa aqui o negócio dos escravos pra gente ganhar mais dinheiro. Aqui em Hagraeth também eu tenho que melhorar urgentemente a renda pra gente ganhar mais dinheiro. Chega aqui que tem mais escravos, é onde tá me dando mais dinheiro a província. Acho que é isso, já mexi todo mundo que daria pra mexer nessa parte. Galadriel tava indo atrás dos orcs aqui, né? Indo pra Monte Gumbad lá, pegar a província pra mim. Inclusive daria até pra colocar mais gente do seu exército. Faz o seguinte. Vamos lá. Porque se eu recrutar as unidades lá, eu vou pegar a cidade com ouro, então eu não vou precisar construir tanta coisa, né? Porque o ouro já vai me dar muita renda. Aqui é minha província ainda, né? Só que eu tomo atrição. Vem até aqui. Depois a gente passa em marcha. Pega mais uma sombra. E dois espadas soturnas. Pode ser. Aí a gente pode começar a ir pra cima aqui dos orcs. Só uma coisa que eu esqueci aqui também, na última parte que aconteceu. Os últimos defensores declararam guerra na gente, né? Ou seja, a gente vai ser atacado aqui, que eu até falei, puta, que hora maravilhosa pra ter tirado a Arca Negra daqui. Então eu tenho que reforçar nossas regiões aqui. Então montaria da Presa do Dragão, vou colocar uma guarnição pra ela. Aqui também eu preciso colocar, só que eu não vou ter o dinheiro. Então eu vou ter que cancelar outra construção que eu tenha colocado aqui. Alguma que for possível, de preferência, né? Essa aqui dos Cavaleiros Negros está no meio do processo, mas é mais importante reforçar aqui as ilhas. E também talvez seja a hora de fazer o ritual aqui para pegar uma Arca Negra. Outra Arca Negra, né? Para deixar nessa região aqui. Então, Movar, fica aí. Mesmo que você não ajude em nada, você já tem as suas habilidades aqui para ajudar a gente a explodir os lagartos. E eu vou começar a montar exército pra ele, só de unidade básica também, pra gente conseguir sobreviver caso algum ataque ocorra, né? Agora sim, estou preparado. Muita loucura ter que lutar em duas frontes completamente diferentes. Inclusive, tá aí a figura, Krogar. Eliranion, coração amargo. Essa aí sofreu na vida, hein? Deve adorar um sertanejo universitário. Clã Rick, tudo destruído. Me livrei disso, graças aos exilados de Nerek. Sempre bom deixar seus inimigos se destruírem.
Ok, Gorfang tá fazendo cerco em cara que é azul. Então, Gorfang, essa luta é minha, na verdade. Não sei o que você tá fazendo aqui, meu querido. Vou ter que ir pra cima de você. Quantas idades você tem, Gorfang? Só uma. A parte é que. Primeiro deixa eu ir, né, lá nas Ilhas do Dragão. Tá, o Kroger está a caminho, ele chega aqui em 2 turnos, é o tempo de eu construir minha guarnição, mesmo que seja só level 2. Vou continuar colocando aqui unidades para o exército. Esse alojamento não vai me ajudar muita coisa agora. Não sei se eu vou pro Vortex mesmo, se eu vim aqui bater nos exilados de Nerrek. Bom, tem uma cidade que eu quero muito pegar, que é esse aqui de Anhai, né? Por ser colônia élfica, que ajuda muito. Quantas províncias falta pegar mesmo? Três, né? É, tem que ser províncias fáceis de pegar. Aqui são 3 cidades, se eu não estou enganado. É aqui, aqui e aqui. Só que eu não sei quem que está comandando essa cidade do Vórtice no momento. Bom, vem aqui em marcha pra cá. Tem que mandar o Lobren lá fazer um reconhecimento da área pra mim. Depois a gente vê qual o plano que a gente vai tomar. Enquanto isso, acho que eu poderia descer aqui até a cidade antiga de Quintex, na real. Provavelmente vou ter que brigar com os exilados de Nerrek de novo, mas vamos lá. O clã de Rotega já tá de boa, já não vai ter rebelião não, eu acho. Provavelmente quando o nosso senhor sair da província, porque quando você fica em província com ordem pública baixa, né, você ganha aquele atributo de dar ordem pública pra província. Eu vou tomar uma atrição aqui, não tem como fugir porque não tem como andar mais. Coloca guarnição aqui também, uma região que tá vulnerável. Próximo turno eu vou precisar de 3 mil, né? Então acho que cancela essa aqui. Para dar os 3 mil. Para conseguir colocar a guarnição level 3 e ganhar muralhas. Eu poderia fazer o. Ah, não posso, na verdade. Liberar daqui 4 turnos. Porque se eu fizer o seu ritual dos heróis, acho que o herói aparece aqui. Ou é em cima do Malus. Ah, ele vai ficar perto do Malus, né? Então não adianta. Senão eu colocaria aqui um herói no exército dele. Lothern e Avelorn. Tá, só bastou colocar Arca Negra ali e uma guarnição. O Kroker desistiu de atacar a gente. Provavelmente ele volta depois, então vamos ficar preparados. Mas é bom que ele tenha declarado guerra, que eu lembrei de conseguir guarnição lá, né? Que eu não tava nem pensando que eu ia ser atacado ali. Rebelião dos orcs somente vai atacar a gente. Provavelmente dá pra me livrar deles de maneira automática. Obediência à Shibata. Basta um estalo da Shibata para eles ficarem alertos e loucos para obedecer qualquer coisa. Tá, ataque essa galera aqui que não sai da minha frente. Nossa, o único que eu vou ficar tomando atenção até chegar lá, né? Esse ceifeiro de Laneche até seria interessante de colocar no exército dela. Torcendo para algum deles usar caminho subterrâneo para interceptar. Agora essa galera aqui, eles estão em guerra também com os bichos subordinados, então eles provavelmente não vão me incomodar. Eu espero. Vamos nos aguardar, né, para ver. Não dá para confiar em uma esfera. Tá, coloca a muralha aqui, lá se foi todo o dinheiro. Gorfang perdeu para o
o casador. Vou só resolver, provavelmente alguém vai morrer. Até que não. Vou ocupar, não vou cometer o mesmo erro duas vezes. Tchau, cara que é azul. Tira isso daqui também. Coloca aqui um pouco. Na verdade, eu só coloco esse último ponto aqui. Aí depois eu coloco aqui pra gente melhorar as nossas unidades. Aqui pode colocar velocidade, sempre bom já que está numa carruagem. Pico do Rancor, guarnição também. Agora vamos ter que lidar com Skavens aqui, certo? Eventos ali, ó. Então tem Skaven Caracasgal e promete tudo o resto aqui que tá com ruína. Mas a gente já passou por cima de Skavens algumas vezes, então não é problema. Tá, a resolução automática não tá me ajudando aqui. Vamos ter que lutar essa batalha aqui. Espero que eles ataquem logo. Eles têm catapulta, então acho que não vai demorar não. Vem até aqui, Pardec. Aí quantos exércitos tem aí pra gente? Até que nem tem muitos. Flagelo de Akitane. Só cavalaria, da Bretona e dos Vampiros. Esse aqui é um exército perigosíssimo pra mim. Coloca. Aqui eu falei que ia conseguir o negócio dos escravos, né? Mas não tem dinheiro. Infelizmente a situação monetária está triste pra gente. Tem um tesouro aqui pra gente pegar. Vamos ver se dá, né? Se não tiver que lutar nada, ótimo. O poder que nos circunda, a névoa encobre o chão e teima em ofuscar o caminho, mesmo diante da marcha de seus seguidores. Ele se aproxima de um lugar que emana um poder antigo. É uma força intimidadora, mas aqueles que se atrevem a caminhar para essas terras podem ser recompensados, segundo a profecia rabiscada no mapa. Vou pegar o poder da presciência. 1500 de tesouro e aumentou nosso alcance de movimento de campanha. Ótimo. É, não tem como ficar imune ao desgaste, infelizmente, né? Coloca uns lanças pavorosas aqui, só pra caso a gente tenha que lutar contra uma cavalaria, não sei. Já tem bastante gente que causa dano já. Se eu achar aquele tesouro de 20 mil, seria muito bem-vindo. Bom, aqui tem joias, vai ser maravilhoso se conseguir pegar. Tem que calcular um plano aqui depois também pra declarar guerra no Gringor. Só não faço isso agora porque não tem ninguém ali. Eu tive que colocar a Caladriel aqui pra cima, né? Senão eu declararia guerra nele e já começava a pegar aquelas cidades ali de baixo. Que ele pegou uma das cidades da província de Oito Picos. E é que atrapalha todo o meu esquema, né? Porque eu preciso da província inteira. Já que esse Elixir é caro pra um cacete. E provavelmente nesse turno que tá vindo agora eu vou ter que gastar o dinheiro pra comprar o Elixir. Imagina que merda se desse rebelião aqui em Hagraeth. Eu só tenho um exército forte lá, que é o do Pardec. A interceptação, maravilha. Assim eles não vão embora. E vou lá falar pra vocês que tá um calor infernal pra gravar, meus amigos. Tô sofrendo aqui. Queria estar aqui na Garonde. A Fenda Negra, Ingmir. A disputa pelo poder em Hagraeth tem afetado a todos nós, senhor. O primeiro senhor do pavor controla o comércio e os recursos. Ter alguém confiável nessa posição será vantajoso para nós no futuro. Tá, influenciar a escolha do candidato. Só que eu perco o tesouro. Ah, vai influenciar, vai. Tá, roubamos a estandarte da disciplina dos inimigos. Aqueles que vão à guerra com a estandarte da disciplina fazem sob o olhar severo da imagem estampada na bandeira. Cientes que deverão lutar sem jamais debandar. Estrito, o regime não pode ser mantido sem uma disciplina fervorosa. Passou para os tronos em um povoado com baixa ordem pública. Eu vou colocar para ela, vai, essa cavalaria aqui. Vai toda a minha renda embora, mas paciência. Só quero matar esse cara aqui, velho, porque toda hora ele consegue recuar longe de mim. Põe esse estandarte aqui para os carrascos de Harganeth. Beleza, destruir essa galera aqui. Maravilha. E aqui já estamos de cara na província dos anões também, de caras a Karak. Caladriel, vamos colocar pra você. Sadista. É possível sentir muito prazer com a humilhação e sofrimento dos outros. Esse indivíduo, por exemplo, aprecia muito essas sensações. Se eu usar a marcha. A gente toma atenção aqui também? Toma.
Mas não vai dar pra fugir disso. Então vem até aqui. Aí você não toma atrição e a gente sobe até lá. Beleza, só a presença dele aí já ajudou bastante pra evitar o ataque. Agora malus. Mas seria melhor pegar a cara que as galas primeiro. Eu só não sei onde está o exército desses esquives, né? Mas eles estão aqui. Põe esse aqui de crescimento para dar uma rapidez aí na nossa melhoria. É bom que eu já pego o cara com as garras, depois eu já pego o Forte da Pedra Tortuosa, que já é da minha província também. Tá, batendo essa galera aqui não seria uma coisa muito ruim. Seria melhor ainda se eu conseguisse atacar os exilados de Nerrek e eles me ajudassem nessa guerra. Tem um marco de construção aqui, né, Bigorna do Val. Salão das Bruxas e tudo aqui pra baixo, né? Templo. Aí é garganta que eu não consigo ver, mas eu acho que fica no meio das montanhas aqui. Mas tudo bem, vamos atacar de novo aqui os exilados de Nerrek. Aí nosso aliado vai ajudar a gente, espero que ele consiga lutar. A coroa do comando foi usada em inúmeras batalhas. Seu portador é imbuído de grande autoridade, motivando seus súditos a sentirem uma coragem inabalável. Exime agressor, superioridade de comando e astúcia são necessárias no campo de guerra. Conquistou vitórias em várias batalhas ofensivas. Carrasco, corte a cabeça do inimigo e o corpo morrerá. Assim são os exércitos e seus líderes. Executou os prisioneiros após as batalhas várias vezes. Pardec, estávamos colocando redução de manutenção, né? Então temos que colocar aqui agora. Eu vou colocar a imortalidade, mas depois eu coloco. Reposição. Até que não, vai. Eu não gosto muito de colocar batalha relâmpago, mas só para mudar um pouquinho a árvore de habilidades, vou colocar. Já que estamos enfrentando o Reis da Tumba, Pardec aprendeu táticas novas para lidar com eles. No caso, essa tática: batalha relâmpago. Tá, isso aqui é muito bom. Ainda bem que eu peguei essa cidade, porque redução de manutenção em 10% para todas as unidades vai me ajudar muito a fazer exército. Agora, vocês aqui, meus caros, antes que alguém chame vocês para brigar comigo. Senão vou ter que atacar vocês. Tá, foi razoável. Então foi quase. Então vocês pegam aqui a planície das aranhas, não tem interesse nenhum. Só não morram. É Lobrin. Vem vindo pra cá, tem mais tesouro aqui pra você. Função do Lobrin é alimentar nosso tesouro. Para pegar esse espaço que falta do exército aí, vamos pegar mais dois lança-setas. Estamos no navio, né? Temos que conseguir bastante poder de fogo. Tá, Caladriel já mexi, né? Ingmir vai ter que esperar o cerco, não tem jeito. Beleza, é isso. Mas o começo da campanha do Malus é um dos come... Opa! Ah, tudo bem, vamos ajudar. O começo da Campanha dos Malas é um dos começos mais difíceis de campanha dos Elfos Negros pra mim. Esse negócio de você ter que lutar em duas frontes, tem que torcer pra não ser atacado por todo mundo no começo da campanha, até você conseguir ficar forte com guarnição, senão você tá morto. Tem que segurar tanto ataque assim. Pergunto se agora vai vir algum exército do caos dessa região aqui do extremo leste do mapa. Porque a gente só vinha do norte, né, do Deserto do Caos, ali perto de Nagaronde e ali perto da Tileia, mais ou menos. Ou da Tileia ou do deserto ali da. Não, não é perto da Tileia, é perto da Lústica, né? Acho que é. Então, provavelmente eles devem pensar em colocar algum Exército do Caos vindo aqui do extremo leste agora. Então, acho que o Malekith consegue cuidar sozinho dessa galera aí. E também, se não conseguir, o problema é meu, o cara não me ajudou em nada, velho. Me virando sozinho desde o começo. Your reach grows yet further, great lord. Your endless victories are changing the very fates themselves. The world falls before your incredible power.
Ok, sem querer fiz um objetivo bônus aqui, que nem. Eu nunca olho os objetivos bônus, eu deveria olhar porque dá dinheiro, mas enfim. Tá, o cube, blá blá blá, 20 povoados. Da Gélida Hagraef até as escaldantes terras do sul, o nome Malus Lâmina Escura se espalha por sussurros temerosos ou declarações elogiosas. Em breve ninguém será capaz de detê-lo, essa será uma terra de escravos e cadáveres. Um vasto testemunho ao poder incomparável do Lâmina Escura, mas primeiro Malus terá de enfrentar os últimos focos de resistência. Tais patifes lamentarão não terem se rendido quando ainda tinham chance. Ok, vamos pegar o tesouro aqui. Acampamento abandonado. Ao desembarcar em uma pequena ilha, seus guerreiros se deparam com o acampamento. Destroços e acessórios espalhados deixam a entender que os antigos donos fugiram com pressa. Em seguida, um rugido contra o ar. Algo está vindo. Colete o que puder e corra. Ensopado de cogumelos. Eu já peguei um bônus de campanha, vamos pegar o de batalha agora. Sua descoberta e alto mar será um segredo guardado entre a sua tripulação e suas tropas, mas eles ganharam habilidades regenerativas desde então. Ok, tá tendo um rolando canibalismo, velho. Acordo do comando já ali, né? Próximo turno é pegar aqui a carga perdida. Tá, esse dinheiro eu vou ter que, infelizmente, gastar aqui no Elixir. Porque não dá pra ficar perdendo a lealdade dos senhores, já percebemos isso, né? Só quando a lealdade deles estiver em alta, a gente pode ficar brincando de fazer isso. Coloca esse aqui. Vamos aqui atacar a cara que asgal, ver se tem alguém. Skavens, como era esperado, tem exército? Nenhum. Não tem guarnição também. É o clã Belis mesmo. Pico do Rancor, pega level 3 aí, porque você tá vulnerável. Vamos lá pra cima do Quick, cabeçador. Tira isso daqui, eu quero minhas joias. Coloca agora o que eu falei, né? Aqui. Vamos tentar melhorar algumas infantarias nossas aí. Aqui seria interessante, acho que a gente usar saquear para você ficar imune a desgaste, só que vai demorar muito para chegar lá. Só que é atrição até chegar lá. E ainda assim eu nem garanto que você vai conseguir fazer alguma coisa. Pilhagem 750, aqui 3 mil. Tá, vem até aqui, aí põe o saquear. Vai demorar 3 turnos pra chegar lá saqueando. É horrível andar nas montanhas quando você não é um anão. Ou um orc. Ou um skaven. Fora isso, é horrível. Pô, nem sinal do Kroger, acho que ele realmente desistiu. Vamos ver se ele quer uma paz só pra eu não parar de ficar pensando nisso aqui. Não quer. Então ele deve estar reforçando o exército dele. Pardec. Estou muito tentado a bater nessa galera aqui só para eles não serem convidados a ninguém a brigar contra mim. Eles têm presença militar aqui, só que eu não estou vendo ninguém. Então eu provavelmente eles estão brigando com alguém aí porque não tem exército. Nossa, eu perdi tudo isso de gente, 300 pessoas, por causa dessa guarnição. Beleza então, né? Vamos fingir que é sequer possível isso acontecer. Engenheiro de combate, aceita que estabelece aritmética para o cervo, isso aí promete. Bandeira da velocidade, não importa o clima, a bandeira da velocidade sempre abana como se estivesse numa ventania. Aqueles que seguem atravessam as intempéries num ritmo bem maior. Supervisor, alguém precisa garantir que os prisioneiros escravizados não sejam sequer capazes de fugir, e vez ou outro alimentá-los para que continuem produtivos. Tá, agora só aqui tem mid renomado, aí já reduz a manutenção, do jeito que eu gosto. Põe isso aqui, aumentar a renda de escravos. A civilização necessita de escravos, o futuro recai sobre os ombros deles. Ali pode vir pra cá. Pode ser que alguém decida declarar guerra na gente, mas eu quero que você fique perto da ação, pra quando a gente puder começar a colocar você pra lutar. Bom, aqui guarnição, né? Demorei até pra construir. Esse palácio aqui é bem interessante. Também seria muito bom colocar guarnição. Ai ai, eu e minha mania de querer colocar guarnição em tudo, né? Me julguem, mas eu acho muito necessário isso. Senão você não tem controle nenhum do que tá acontecendo. Não que eu tenha, né? Mas.
Assim que eu pegar essa província do Quick, que é essa região aqui, eu vou entrar aqui pra bater no Kruger. Vai demorar um pouco, mas a gente consegue. É, esses assassinos aí de Nagarit não são muito legais porque eles têm aquele negócio que eles matam personagem permanente, né? Então se eles vierem qualquer personagem meu de senhor aí, eles vão conseguir matar o meu senhor permanentemente. Acho que não sei se aquele atributo de imortalidade contra-ataca isso. Mas se não contra-atacar, a chance de eu perder um senhor é altíssima, porque ele já tem dois senhor desse. Eu sei que o Pardek eu ainda não coloquei o atributo de imortalidade, e a Ramari também não. Então pode ser que os assassinos de Nagarit sejam enviados para matar a gente. Então vocês que mandaram a história para esses dois personagens, temam por suas vidas até então. Porque eu não sei, sinceramente, se contra-ataque com o atributo de imortalidade. Tá, vamos finalmente fazer a defesa dos salões de Kane aqui. Bora lá. Ok, eles estão com quatro torres e um Arit. Vamos tirar todo mundo aqui só para organizar a parada. O Arit deles está aqui, né? Então vamos colocar aqui nossas cavalarias. Para essas torres aqui, eu vou deixar dois Patos Soturnas, dois Corsários da Arca Negra. Aqui eu vou deixar todos os meus Cristais Negros para tirar essas cavalarias que ele tem aqui. As sombras também pode ficar aqui, porque mesmo que eles coloquem a torre aqui, elas são boas em corpo a corpo. Harpias também fiquem por aqui. Deixa, tem infantaria até demais, velho. O general dele está onde? Aqui, né? Então vamos colocar nosso general aqui. Wingmir. Tá, tem uma elfa bruxa aqui também. Vou colocar ela desse lado aqui, para bater nessa torre aqui. Lanças pavorosas. Portão. Para ninguém passar aí. Na verdade, vamos fazer de uma forma aqui. Que se eles entrarem, eles sejam flanqueados assim que eles começarem a bater, né? Que eles vão ser atacados dos dois lados aqui. Vai conseguir entrar mais gente, mas funciona esse negócio. Já tem mais dois patos soturnos aqui, coloca aqui. Vocês aqui. Acho que tá todo mundo devidamente posicionado, então vamos lá. É, nossas torres ainda não estão bem avançadas, então não vai dar pra fazer nenhum estrago com essas torres de cerco aqui. Pode tirar aqui no Jogo Selvagem deles, do Arit. Vocês focam aqui nas catapultas. Você também pode focar ali a carruagem, né? Tá, o restante foca nas catapultas aí. Talvez colocar um corsário aqui seja mais sensato. Vou usar esse negócio aqui nas catapultas dele. Que a coisa que vai mais me incomodar aqui é isso. E tomem flecha. Se tem uma coisa que a gente é bom é atirar flecha nos outros. Ah, esqueci que eu tenho uma coisa muito importante aqui, né? Harpias. Por que eu tô sofrendo com catapulta? Tá, eles mudaram o caminho de uma das torres aqui. Não achei que eles iam colocar tão pra cá. Mas sem problemas, vamos lá. Segura eles. Ajuda aqui vocês. O problema é que tem muita cavalaria aqui ainda. Se eu colocar as harpias ali, elas vão tomar muita porrada. Por enquanto não tá nada crítico a situação das torres aqui. Mais uma vez, joga aqui o. Vou chamar a habilidade, sempre esqueço. Sombras de Anlek. Pronto. Vai pra cima deles aqui. Como estamos aí, Alfa Bruxa. Lá,
atirar do lado do Ingmir, como estamos. Tá brincando de atirar nos generais aí, né? As muralhas foram rompidas, tá? E o negócio não tava esperando. Eles estavam atirando na muralha o tempo inteiro e eu não tinha prestado atenção. Bom, agora pelo menos abriu aí como... como atacar a catapulta deles. Então, esse aqui é um porre porque o exército deles vai voltar dentro da minha cidade. Eles já correram aí, deixa quieto. Aqui vamos jogar um negócio desse pra lá. Nossa, até quando a muralha tá rompida, o negócio contra-ataca. O negócio bate e volta. Como assim? Limiar de matança atingido. O general deles que tá quase morto. Vamos atacar por trás aqui essa galera aqui. Falando de vocês até foi bom, mas não funcionou não. Aí tem alguém conquistando minha... saí da cidade aqui. Alguém escondido. Fala, esse negócio das unidades voltar dentro da sua cidade é ridículo. Acho que acabou. Fiquem aí mesmo pra vocês conseguirem atirar em quem tá fugindo aqui. O que que tava aqui? Ah, goblins da noite, é, eles têm que espreitar mesmo. Persigam todo mundo aí que for possível. Pode ficar nessa torre mesmo para conseguir tirar na galera. Você ativa essa torre aqui. Mandar as arpias aqui para ajudar a pegar essa galera. Embora eu acho que vocês conseguiram matar todo mundo. Muito bem. Tá, tem esse grupo aqui ainda, mas acho que eles vão fugir. É, já era. Se bem que eles estão meio perdidos ainda, hein? Vamos ver. Estão igual barata tonta correndo aqui. Mas aqui está falando que eles têm 16, cadê o resto? Bom, sei lá, pega aí cavalaria. Mais escravos orcs pra gente aqui, sejam bem-vindos, venham trabalhar agora. Lá vem. Lá vem. Lá vem. The armies of chaos are on the move. They surely plan to invade the world of mortals once again. Ai, meu Zeus. Ferrou. Rapaz, não tem como enfrentar isso aqui não, mano. Presságios terríveis vindo do norte. Os tentáculos espraiam sua mácula para além dos ermos malditos, semeando a discórdia pela terra. Suas forças perversas se fortalecem. E seus agentes viajam para espalhar as mazelas de corrupção de seus deuses malignos. Em seu encalço estão bandos de guerreiros salteadores, liderados pelos mais fanáticos dos Senhores do Caos, dispostos a promover a destruição em nome dos poderes destruidores, e cada vez mais guerreiros se aglomeram em algum ponto de encontro nos exércitos do Caos, sob um vínculo poderoso que transcende suas rivalidades mesquinhas, e os impulsiona... Ah, não ouviu o que ele falou.
e os impulsionam a se juntarem em ordem incomensurável. O juízo final se aproxima e a única esperança está na força. Nossa, mas ferrou muito agora, meu parceiro. Nossa, vai ter rebelião em Hagraef ainda pra me ajudar. Ai, ai, o que eu vou fazer aqui agora? Provavelmente todos eles vão vir aqui pra Clareira Retorcida, né? Nenhum deles vai tentar atacar o Vortex, vai todo mundo querer vir pra cima de mim. Porque a máquina, você sabe que ela adora focar o jogador, e isso não é novidade pra ninguém, se você assiste meu canal. Ai, ai. Tá, que ponto no mercador de escravos? Eu nem tenho muralha, pra começar. Bom, eles demorariam 2 turnos pra chegar aqui. Em um turno eu consigo construir aquela construção, essa construção aqui, que me daria 2 lanças pavorosas, né? Ao menos. Só que para isso eu ia ter que tirar minha estrada. Bom, almirante, eu vou ter que pedir para você ficar dentro da cidade ali. Porque a situação aqui não vai ser fácil. E o Pardek. Na verdade, não o Pardek, mas a Ramalia, eu vou mandar ela ficar ali, ó. Duvido que vai dar tempo dela chegar lá, mas enfim. Bom, pega aqui a garganta da Rocha de Gelo. O Hierof... Tem dois Hierofantes aqui. Só que não tem guarnição nenhuma na cidade, né? É, eu posso matar todo mundo de uma vez só, ou só enfrentar esse exército de cima aqui. Bom, seria bom que pelo menos tem menos magia para eu lutar, né? Então vamos lutar só contra esse aqui. Eu tenho que correr nessa guerra agora, já que estamos com um problema muito maior. Ok, bom, só tem piqueiros cadavéricos lá, né? E depois os chabites de sempre. Você espera aqui, assassino. Aqui. Ok, espada soturna skin aqui. Cavaleiros negros fiquem aqui para flanquear os piqueiros deles depois. Cristais negros fiquem aqui. Um pouco de espaçamento, porque depois eles vão invocar os Ushabids em cima de vocês. E os cavaleiros gélidos do outro lado. Regimento renomado fica aqui. O que mais? Acho que é isso. Beleza, vamos lá. Vocês vêm aqui pra trás já. Vocês aqui. Ah, tem uns abutres aqui, né? Vocês dão um pau nos abutres aí. Vocês têm aquele negócio de espantalho ali. Isso aqui. Tira velocidade, bônus de investida, liderança. Então os caras não têm chance nenhuma. Eu posso até vir pegar esses arqueiros aqui, ó. Vocês também, vem aqui, pega essa galera aqui. Deixa eu mandar todo mundo atacar alguém aqui, só pra deixar certinho já. Aqui. Não adianta mandar atacar os arqueiros, vem aqui. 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 E aqui. Aí vocês mira aqui. Nesse arqueiro aqui. Nesse arqueiro aqui. E aqui pode ser em algum grupo. Menos o general dele aí, vocês. Vamos mandar o Pardek pra cima dele lá também. As minhas harpias perder, mesmo com essa bandeira aí, velho. É porque é outro grupo de babus, né? Ela já matou um. Mas não tem como eles ganhar, não, velho. Eu adoro esse inferno de batalha aérea. Tô tomando um enxame da tumba aqui. Nada bom. Flanquei aqui, flanquei aqui, flanquei aqui, flanquei aqui. Pardek se joga ali no meio. Invocar os Ushabits. Atira neles aí. Morreu todo mundo. Tô derretendo já.
Por isso que foi bom tirar a cidade principal deles. Ok, vamos ocupar essa aqui. Depois a gente mata esse maluco aqui. Incursor de tumba. Vencedores antigos, exuberantes e bem preservados espólios. Cuidado com as maldições. Conquistou vitórias sobre os reis da tumba várias vezes. Agora não sei se conta por ser um aliado ali essa província. É, não conta, né? Então não compensa ter aliados quando você está jogando com malos, basicamente. Coloca aqui de novo. Senão era pra eu estar com 8 províncias já. Ai ai, estou com medo real de perder muita cidade agora, velho. Aqui eu vou receber reforço, então vou atacar de novo. Medo real de verdade de perder minha cidade ali em cima em Hagraeth. E perder província essa altura do campeonato quando o Elixir já tá quase 3 mil, já tá 3 mil na verdade. Não é nem um pouco legal. Por favor, tem Skavens. Bandeira da Fúria. Bandeira da Fúria bate e estala contra o vento. A sombra dessa bandeira inspira uma ira tal que só pode ser saciada com o sangue do inimigo. Uma guarnição, é claro. E aqui agora, o que eu pretendo ter no exército dele? Géridos, com certeza. E provavelmente guardas negras de Nagarond, né? Que eu acho que é aqui. Ou aqui. É, esse daqui. Então põe esse daqui primeiro, que eu tenho Gérido, não tenho guarda negra de Nagarond ainda. Deixa eu ler o texto que eu não li. Não é prudente subestimar a habilidade de comandar os selvagens indomáveis Géridos, pois certamente não é para o bico de qualquer um. E para Corril de Alouca a gente coloca aqui reconhecimento de novo, para a gente ganhar mais itens mágicos. Agora é Montanha Sombria, que eu também espero que tenha Skavens. Aparentemente não tem. Então só está devastado. Mas eu posso ir para o Desfiladeiro da Morte, que tem uma rebelião que tomou ali. Passou um exército aqui de orcs por cima da gente, velho. Pô, mas que é a última cidade de vocês, né? Se eu pegar, vocês vão ter que vir se matar aqui. Ou em outra cidade. Se eu usar a marcha, provavelmente eu alcanço ali no próximo turno já. Então eu vou arriscar essa atrição. Tá, aqui não apareceu nada, né? Só pra me certificar. Então o problema realmente é só lá em cima. Só lá em cima, como se fosse pouca coisa, né? Provavelmente vai todo mundo morrer ali de maneira horrível. É porque o caos ele aparece mais rápido de acordo com o seu poder. Eu usava um mod que dava um atraso nessa invasão, pra não ficar tipo, ah, agora é turno 80. Aí vinha tipo, usava turno 100, depois 150, a invasão final. Pra você ter tempo de administrar seu império, né? Mas agora, como eu tô sem usar esse mod devido à quantidade de mods que eu posso colocar, aí é de acordo com a sua força. E como eu tô com força 4 que faz um tempo já e cada vez pegando mais territórios, aí é de acordo com a quantidade de províncias que eu tenho. O que atrapalha muito. Tá, essa aqui é a última cidade deles. A gente só precisa pegar essa aqui e acabou essa festa. De Rei da Tumba. Vamos passar o turno e torcer para que os exércitos do caos venham todos na mesma cidade, para eu conseguir bater neles. Nem que seja para não ganhar a primeira batalha, mas machucar o máximo possível nela. Agora seria uma hora maravilhosa para ter a ajuda do Malekith, mas obviamente vou ter que me virar. Qualquer momento também o Clamberes vai começar a jogar exército em cima da gente. Ele vai atacar o som das bruxas. Ou ele não só vai correr. Tá com uma guarda da tumba no exército. Não sei de onde que ele pegou. Cidades que tava tudo level baixo.
Seria uma hora maravilhosa para ter umas frotas de elfos nobres para aparecer no mar ali. Pra bater no caos. Só que nem ferrando que a máquina vai querer vir em cima. Eu também não iria, com 8 exércitos juntos. Até conseguir usar caminho subterrâneo e voltar pra cidade. Isso que é a merda. Agora eu vou ter que lutar contra 2 exércitos e o meu tá machucado ainda. Mas eu acho que a gente consegue ganhar. Não quero. Vamos ver pra onde vocês vão. Tá, uns já estão indo ali pra província de cima do mercador de escravos. Então vindo em marcha, então eles vão conseguir chegar bem longe. Vou dar uma acelerada aqui, depois eu vejo pra onde vocês foram. Todos os exércitos foram pra cima. Nossa, como que esse guia andou tudo isso? Agora ferrou, porque não tem como eu jogar lá o meu exército, né? Um tributo, Pardex da Dalkane. Durante o encontro mensal da corte, um dos seus senhores traz um baú repleto de ouro. Ele estufa os peitos e afirma que o baú é uma contribuição à coroa. Certamente ele espera por um resquício da sua agraciação e do prestígio recorrente. Aumentar os tributos dele, aumentar os tributos de todos os outros. Não, vou aceitar o ouro, vai. Ganhar lealdade. A vontade de transformar os reis da tumba em vassalo agora é grande, viu? Só para me ajudar com os exércitos deles. Olha, aqui eu não tenho nem muralha, velho. Não vai dar pra fazer nada. Dá pra eu tentar brigar com os exércitos deles, com o do Lobrin aqui. Tá, a gente pode colocar uma hidra de guerra no seu exército, que não seria uma coisa ruim. Ou seria da Ruína Vermelha. Faria bem sentido, já que você tá com o exército do mar, né? Com o nome de sereia. O que é isso aqui que ela faz? Causa danos combatentes, forte contra múltiplos combatentes. Ai ai, velho, o que que eu faço da minha vida? Se eu colocar os dois, a chance de eu ganhar esse aqui é bem mais alta também. Só que assim que eu bater num exército desses aqui, os outros quatro vão querer me atacar, né? E Guerreiros do Caos não é um negócio fácil de bater. Será que o Lobrin vai bancar o herói aqui agora, velho? É, o Conduto das Trevas ia me ajudar horrores também. Enfim, deixa eu pensar mais um pouquinho enquanto isso eu mexo os outros personagens. Então, como ali não tem nenhum Skaven, vamos direto pro Destroadeiro da Morte aqui. Vou colocar a joia ali, né? Então, Caladriel, vamos ter uma batalha difícil pela frente aí também com você. Mas se você conseguir ganhar essa aí, estamos feitos. Acho que metade da vida, eu acho bem difícil ela conseguir ganhar. É, até que não tá tão machucado nosso exército, vai. Vamos atacar. Ih, não dá, tem que conseguir torre. Então a gente segura aqui, pelo menos a gente não sofre atrição enquanto a gente tá fazendo isso aqui. E eles também não vão conseguir recrutar nada. Se a gente tiver que lutar em campo aberto é bom porque eu tenho essas unidades aqui. Ai ai, agora voltando ao problema do Lobrin. Na verdade, deixa eu mexer o Pardec primeiro, que eu não mexi. Transformar isso em vassalo, como eu disse, não vai adiantar nada, né? Se eu bater naquela cidade deles agora, eles vão se matar em uma das cidades aqui de baixo. E aí eu vou perder uma delas, porque provavelmente não vou conseguir bater nesses três heróis juntos e uma guarda da tumba com a que eu tenho na guarnição. Até que Salão das Bruxas eu tenho mais, pra falar a verdade. Bom, você não vai conseguir chegar lá em cima nem ferrando antes deles atacarem a gente, então volta pra cá. Lobre, eu vou recrutar aqui pra gente a sereia. Sereia aqui, da Ruína Vermelha. O Lobre vai ter que se sacrificar aqui, velho. Eu pretendo não matar ele, mas se não der pra fazer nada, que seja uma morte gloriosa. Então, Lobre, te desejo boa sorte. Eles estão em marcha. Se você ganhar essa batalha, você mata 2 exércitos inteiros. O que temos aí? Cavaleiros do Caos Infinitos. Observando essa quantidade absurda de cavalaria e monstros que eles têm. Que esse exército aqui? Tem aqui, ó, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 unidades grandes. Esse aqui tem mais, contando junto, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 unidades grandes. E eu não tenho nenhuma cavalaria nesse exército. A minha única vantagem mesmo é lutar
em uma cidade com muralha. Não tem condições do Lobre enfrentar isso aqui, infelizmente. Seria muito bom se desse pra ele enfrentar, mas não dá. Então eu vou ter que torcer pra que eles me ataquem aqui também, né? A clareira é retorcida, né? Mas limpar dois exércitos desses seria maravilhoso pra gente. Agora, vamos tentar reforçar essas regiões aqui enquanto o inimigo está fazendo outra coisa, né? Eu vou trocar essa construção de lugar aqui, eu acho. Se bem que aqui é mais importante de manter, né? Eu construo a mesa, não tem problema não. Só pra ganhar guarnição. É, aqui, por exemplo, já tem as duas construções de guarnição, tem que colocar uma terceira ali. Bom, pardé aqui. Vamos acabar com esse problema aqui de Reis da Tumba, pra gente poder focar no outro problema que surgiu agora. Não vou subjugar. O Sumo-Hierofante sumiu. Dizem que ele pode rechaçar o braço gélido da morte. Não vejo nenhuma evidência desse fato no dia de hoje. Derrotou o Sumo-Hierofante Katep. Imune a desgaste provocado pelo deserto, imune a desgaste provocado por tempestade de areia. Ok. Agora é voltar aqui porque eles vão se matar em alguma cidade nossa. Salão das Bruxas do melhor a você, pra você ganhar guarnição, mas é só nível 3 na verdade, né? Ai, a situação está tensa e dramática, meus amigos. Eu estou achando que a gente vai perder toda aquela província de Agraef, que não tem condições de segurar tudo aquilo ali de gente. De verdade. Queria muito que desse, mas não tem como. Vou até, sei lá, tentar melhorar com o exército da Ramali. Ela tá em marcha, não vai dar pra recrutar nada agora. Acho que seria bom eu tirar esse negócio aqui de Clarcaronde e colocar o de recrutar elfas bruxas. Ou tirar esse aqui, já que não tá reduzindo manutenção ainda, né? Assim eu não perco 150 de graça de dinheiro. Eu tô indo à luz negra, acho difícil que eu vou conseguir reforçar você. Mas o que eu posso fazer é cancelar esse aqui do ponto de mercador de escravos e melhorar você. Porque aqui não vai dar tempo de melhorar mesmo, mas talvez na Torre da Luz Negra dê. E Caronticar eu vou ter guarnição. Então se a gente conseguir de alguma forma chegar lá, ótimo. Rezem pra Kane porque estamos à beira de um fio de perder a nossa província inteira de Agraef ali. Caradigan, o que você está querendo fazer? Espero que seja atacar o caos. Vamos lá, exilado. Se mata logo na minha cidade aí. Meio a meio. Tá, perdi uma elfa bruxa pra essa resolução automática. E meu regimento é nomada. Olha, só não vou lutar porque eu sei que vai vir o Shabit, vai ser um saco. E eu tô com outros problemas agora, então fica assim mesmo. Eu pego outra elfa bruxa depois, só vai demorar uma vida pra ela chegar aqui só. Mas como eu vou construir um negócio pra recrutar, então posso recrutar direto daqui, não precisa nem usar o ritual. Tá, os orcs quiseram sair pra brigar com a gente, vamos lá, já era esperado. Vamos focar muita magia dessa cavalaria aqui, que ela é perfeita para matar heróis isolados. As pavorosas aqui, espadas soturnas. Vocês aqui, carrascos na lateral também. Sombras atrás. Caladinha, eu vou deixar você meio escondida, que você tá com menos da metade da vida. Começou. Energia, gravação. Então, bora lá. Aqui é o general deles, né? Já vamos a. Esse daqui. Vocês podem mirar aqui, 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 aqui,
Não persigo ninguém. Vocês atacam aqui. Vem aqui pra cima do general deles. Vem aqui. Desculpa pelas fungadas aí, mas é que mandaram isso ruim de repente. Adriel, pode ajudar aqui a bater no orc, pode ajudar a infantaria, acho que você não vai morrer tão fácil. Então vocês, vem aqui, pega esses arqueiros orcs. Retiro o que eu disse, que o Ladriel tá tomando um cacete aqui. Sai fora daí, minha filha, você nem vai lutar mais. Vou pegar esse general deles. No outro lado do mundo a gente tá arregaçando, né? O problema é agora com o caos lá. Sombras, vem pra cima aqui. Vocês aí podem perseguir eles isoladamente. Pra cá vocês, cavalaria, preciso que vocês venham aqui, sombras. Pega os arqueiros deles. Agora vocês vêm aqui, arqueiros goblins, à vontade. Pega essa galera aqui, vem pra cá. Os cascos estão peinando um pouquinho com os orcs grandão aqui, vamos dar uma ajuda. Porque os orcs grandão também tem dano perfurante. Vem pra cá vocês, flanquei aqui. É bem legal essa montaria lutando aqui porque são tipo vários bruxos em cima do cavalo. Eles estão juntando magia pra matar os inimigos. Além de usar a espada, né? Então é bem legal. Nem precisa matar todo mundo, eu só quero machucar os herdeiros mesmo. Vou pôr aqui vocês, já machucaram bastante. Limiar de matança atingido. Estamos presos no cubinho da matança aqui. Também são arcos grandão esses aqui. Se a gente conseguir matar eles, maravilha. Sombras, atira aqui nessa galera. Sombras, atira aqui nessa galera. Vou deixar só esse cavalaria nosso perseguir um pouquinho eles aqui agora. Isso aqui tira velocidade? Não, só precisão, né? Vou deixar o general deles com essa vida mesmo, pra eles não recrutarem um de vida cheia e matar a Caladriel depois. Eu acho muito legal essa cavalaria aqui. O único problema é que só tem uma cavalaria pra perseguir, né? E tem muita unidade. Sai daí, senão vocês vão tomar a flecha, amiga. Acelerar um pouquinho, isso aqui acho que vocês alcançam. Meio longe da linha ainda.
tiver grandão aqui também, de preferência, não tem, né? Mataram 250 já. Eles matam muito fácil, velho. Dano de magia, dano de veneno, tira velocidade e perfura armadura por causa do dano de magia. Eles matam muito fácil, essa galera. Cinco mortes pra eles. Maravilha. Ok, vamos escravizar eles aqui. Agora, monte de combate é nosso. Ninguém vai tomar. E vamos agora para a parte que me dá medo. Servos do Caos, o que vocês vão fazer? Por que vocês têm que ir tudo na mesma cidade, né, velho? Varia um pouco, cara. Tá, um tá indo pra cá, outro cá. Pelo menos lá eu tenho guarnição. Vou colocar um senhor lá só pra ajudar a defender. Se eles vierem só com essas unidades de cavalaria e monstro, até eles quebrarem o portão, a gente vai arregaçar eles de projétil. Tá, esse daí pra gente vai querer desembarcar aqui nos monolitos. Esse daqui tá indo pro ponto de mercador de escravos mesmo. Quebra Dawi. O que você tá fazendo aqui então, mano? Vai quebrar não. Azazel. Isso aí tá indo pra Torre da Luz Negra? Então, talvez não dê tempo de eu reforçar a cidade. Tá, esse sim, esse é bacana. Esse tá vindo pra onde eu quero. Isso aí, garoto. Ah, mas ele já desembarcou, aí ferrou. Que saco. Tá, consegui cumprir a missão aqui ou cancelou? Não, cancelou, porque eu tinha que matar 25 mil, matei 17. Esse aqui é o quê? Ah, devastar caras a caraca. Aí não tem como mesmo, não, meu querido. Malanar pegou level, coloca força da arma. Mas não tem muito que você possa fazer para ajudar a galera lá em cima, então só continua seu caminho aqui, pegando cidades, porque é isso. Aqui eu acho que vou recrutar um senhor só para ele colonizar Montanha Sombria para mim. Agora, Pardek, meu querido, você tem um BO na sua mão, velho. Mais um BO de escalas apocalípticas. Obviamente você não tem esse BO sozinho, mas é um BO bem grande. Eu vou até começar a montar um exército pra ela aqui, pra tentar fazer alguma coisa. Na verdade, Lança Pavorosa vai ser mais útil, eles têm muita unidade grande, como eu disse, né? Isso aqui pode deixar no seu exército também. Por enquanto. 3 turnos, não tem esse tempo. Tá, se eles realmente desembarcarem ali em Carantikar, recruta um senhor. Os monolitos aqui eu vou colocar. Acho que é das sombras mesmo. Ou não, não, vou colocar essa aqui, vai. Lança Pavorosa vai ajudar mais. Vocês estão em guerra com eles também? Pena que vocês não vão me ajudar em nada, né? Esse cara aqui, ele vai estar sofrendo, recebendo ajuda, né? Senão atacava também. Se um deles tivesse desembarcado, ele dava pra atacar. Mas não, quer ficar andando juntinho, né? Caladriel sub de level. Coloca liderança. Aí vamos pegar aqui um monte de combate, né? Tô com medo de resolver automático, mas vou arriscar. Qualquer coisa eu download. Ah, não tem como, na verdade. Tem que esperar terminar de construir as minhas torres, só no próximo turno. Tá, aqui eu vou ter que construir uma guarnição, senão a gente vai sofrer uma rebelião. Inclusive Ingmir, eu acho que seria interessante você ir lá. Vai ajudar a defender lá porque tá difícil minha vida, cara. Esqueci alguma coisa? Minha renda já tá indo pro Beleléu, velho. Provavelmente vou bater nesse exército aí desse cara. Só pra não tomar esse risco dele me atacar.
caralho que a gente quer fazer com 6 unidades, cara. Sério, por que não traz um exército pra me ajudar? Sim, eu sei que você não quer me ajudar porque eu sou um elfo negro, mas seja útil ao mundo. Ah, já tô fazendo cerco. E ponto mercador de escravos. Tem mapa especial? Senão eu nem tento lutar. Não tem, né? Então eu não vou nem tentar lutar. Mas nada que eu consigo fazer contra esse exército aqui. Pilharam. Ocuparam. Aí eu vou ter que ir lá bater neles depois. Caron de Car, provavelmente a gente vai ter mais chance de defesa aí. É, realmente pra todos os exércitos vieram pra cima de mim. Tem tipo Lothar, Norska, Bretônia pra ir pra cima, eles vão tudo pra cima de mim. Nesse ponto que eu odeio a invasão do caos, porque ela é muito mal feita. Você spawna. Quantos exércitos tem aqui? Três. Seis. Seis exércitos em cima da província do cara. Do jogador, no caso, né? E beleza, é isso aí. Ah, se vira aí, cara. Você não queria jogar? Toma aí, ó. Seis exércitos pra você brigar agora. Eu queria muito chegar ali. Não sei se vai dar certo se eu. Você conseguir ter alcance suficiente para entrar lá e recrutar um exército. Mas eles não, provavelmente não vão querer atacar sozinha com a Androteca ali, né? Seria meio suicídio. Bom, eu prefiro ficar dentro da cidade do que ficar fora dela e arriscar que a Ramalho morra, então. Tá, aqui eles fizeram cerco na clareira da retorcida. Aqui eu tenho muralha. Com a ajuda do Lomi a gente vai ter até uma chance. Talvez dê tempo de matar aqui já. Exatamente. Então vamos matar esse exército aqui já para ficar livre. Pega escravos. Teia de sombras. Essa teia foi tecida com o cabelo das elfas bruxas e reforçada com dentes de arpia. Meu Deus. Todos que caem nela são eviscerados. Ok. Inexpugnável. Coloca isso aqui. Cada arca negra é uma fortaleza sem igual. Jogar-se contra as defesas da pega negra é uma estupidez que beira a loucura. Equipamentos pra você aqui, vamos ver. Põe esse daqui. Põe esse daqui. Você quase não vai tomar magia. Põe esse daqui. Esse daqui. Ah, baixas capturadas. Guarda-costas, depois aqui, lutar contra o elfo nobre. Acho que é isso. Tá, agora que não estamos mais precisando ficar por aqui, se esse exército atacar os monolitos, eu tenho guarnição. Ok. Grande Mestre das Feras, acho que a Senhora do Pavor aqui ia ser mais útil, na verdade. Ela briga melhor corpo a corpo, e é isso que eu preciso. Toda luz negra provavelmente vou perder mesmo, não tem o que fazer. Tá, Malus, vamos para um lugar mais calmo aqui. Não tem mais renda, de tanto exército que eu tô tentando fazer lá em cima. Repara isso daqui. Coloca aqui de novo, melhorar os gélidos. Você vem em marcha pra cá. Tá, a rebelião vai aparecer no próximo turno ali, né? E não tem como. É graças àqueles homens fera desgraçada que estão aqui brincando. Ah, não, na verdade, esse evento aqui. É, realmente tá me ferrando tudo, né? Tudo a meu favor agora.
Se eu pisar ali agora e aparecer a rebelião, eles vão querer atacar o Ingmir no turno seguinte. Então talvez seja melhor ficar por aqui mesmo. Em instância normal, que qualquer coisa eu recuo, escondido em emboscada. Depois a gente entra em marcha na montanha. Ele demora 3 turnos pra melhorar, mas eu acho que dependendo do que vier na guarnição a gente consegue defender. Mas isso aqui nem tá pesando na minha renda, né? Todo o resto que tá pesando. Essa zona aí. Tapardeco já mexeu você, Caladriel, a gente tem que esperar um turno. Já passou, né? Então eu vou tentar resolver automático. Se a Caladriel morrer na resolução automática, eu vou dar load e vou lutar rapidinho sem vocês precisarem ver. Tá, não morreu, tá maravilha. Vamos ocupar aqui agora que eu preciso desse ouro. Pilhar seria muito bom. Só que eu preciso do ouro. Então vamos tirar esse daqui. Elmo da Discord, esse elmo da Discord surrado é um elmo de bronze coberto de símbolos ressequidos que distraem e perturbam qualquer agressor. Tá, se eu quiser pegar o resto da província, vou ter que declarar guerra nos anões. Isso realmente está um pouco além do meu alcance agora, devido a problemas financeiros que estamos passando. Então eu não sei qual vai ser o procedimento que vamos fazer aqui, meus caros. Tá, a greve poderia melhorar a guarnição de você para não me preocupar mais, né? Vamos tentar fazer isso, embora não vai dar tempo. Aumentar a renda gerada por escravos seria muito bom também. Mas deixa eu ver as outras províncias aqui, né? Tá, aqui não vai ser atacado, aqui também não. Tá, eu entendi só que ele falou você é verdadeiramente alguma coisa que eu não entendi. Coloca isso daqui. Garganta não vai ser atacada nem ferrando agora. Ermos do Leste também não. Ai, ai, que situação, meus amigos. Aqui entra aquele meme agora. Olá, meu nome é Malus, Lâmina Escura, e esse é o JCast. Vocês não estão vindo aqui pra me ajudar, velho. Eu ia mexer o Lobren pra mandar lá pra Karondkar, pra ele tentar dar uma força. Só que eu tô com medo deles atacarem aqui quando eu tô fora, né? Talvez eu tenha que fazer confederação com esses elfos que eu liberei ali pra ter uma chance de ganhar mais uma província, né? Quando a possessão chegar no level alto de novo, eu tô ferrado pra juntar o dinheiro. Tá chegando os carinha do caos, eu tiro aqui pra gente ver o que eles vão fazer. Vamos lá. Mexam-se, criaturas horrendas. Só consegui matar um exército de vocês. Tá, ainda bem que eu não tirei o Lobren daqui, tá vindo outro exército. Talvez eles venham com dois agora. Exatamente. Já vão tentar atacar? Opa! Tá, vai ser uma batalha difícil, porque não consegui recuperar o exército ainda, né? Mas temos mais chances de lutar aqui do que aquele campo aberto, meu campo aberto que a gente estava lutando no mar, né? Do que o campo aberto que eu ia querer lutar lá contra os exércitos deles. Vamos tentar matar o máximo possível. Se a gente não conseguir, paciência. Ok, eles decidiram atacar sem torre nenhuma, né? Nossos reforços vão reaparecer aqui ainda atrás. Tem que esperar, afinal eles estão vindo do mar. Então provavelmente eles vão querer meter várias escadas aqui, né? Vamos colocar as elfas bruxas aqui. Elas vão ser uma das que vão conseguir dar mais dano nas infantarias dele mesmo, que temos aqui. Ou na verdade, deixa elas aqui. Não, tem que deixar elas aí mesmo. Porque eu vou ter que usar os projéteis para derrubar esses monstros deles. Então aparentemente eles vão tentar derrubar esse portão aqui, ou esse aqui, e esse daqui, né? Vamos fazer assim, eu vou deixar dois cristais negros aqui. Dois cristais negros aqui. E se a necessidade pedir, a gente coloca eles do outro lado ali depois. Minha cavalaria eu vou deixar aqui. Vocês eu vou deixar aqui. E aguardemos a ajuda do Lobren, que vamos precisar. Elfa bruxa pode ficar aqui para ativar essa torre aí. Ou na verdade deixa um corsário aí.
Aí você já fica aqui preparado pra ajudar. Vem a Lobrin, correndo, meu querido. Mira nesse canhão dos infernos dele lá. O canhão dos infernos dele já estão sofrendo na nossa mão lá. Começou a trazer a galera pra cá. Tá, vou ter que colocar vocês aqui. Que é pra onde eles estão tentando vir pegar a gente. Mais favoroso portão aqui. Tá, o general deles que subiu aqui. É o Fabruxa, tenta lá pegar ele, é um mago. A minha Hydra vem pra cá também. Lança setas, garra a águia. Fica aqui. Tá, o general deles tá quase morto. Se a gente ganhar essa batalha, o exército deles estava em marcha, já era. Os portões foram destruídos, vamos lá do outro lado. Tirando esses trolls do caos aí. Vem pra cá. A Medusa pode ficar aqui. Embora eu não acho que eles vão conseguir fazer muita coisa. Eu tô precisando de mais gente do outro lado aqui, velho. Fica aqui vocês. Tá vindo uns cachorros aqui. Mas tem alcance pra derrubar aquele canhão ali? Tem. Então, por favor. Antes que ele destrua alguma torre. Se bem que não tem como destruir a muralha porque eles colocaram escada. Aí fica indestrutível por algum motivo. Tá, esse portão aqui tá destruído. Mas temos aqui unidades pra segurar. A Medusa tá aqui também. Ih, acabei de dar uma força aqui. Vira aqui pro outro lado para vocês conseguirem atirar neles. Vamos jogar umas magias aqui na galera que tá subindo igual a máquina faz quando tá jogando de Skaven. Que a gente consegue acertar várias unidades. Ok, lança-setas já estão vizinhos a acertar eles. Tem uns cachorros aqui, vai pra cima deles. Vira mais um grupo aqui pra trás. Lobrin, cadê você? Ele tá aqui brigando no meio.
Estamos ganhando. No final até que deu certo o plano. Ok, um dos exércitos deles estava em marcha, já era. Para minha alegria. Talvez ainda tenha esperança da gente sair vivo da melhor forma possível aqui. Fecha as saídas aqui, para nenhum deles passar. Chega, acabou a munição aqui de alguns cristais negros. Mas caramba, por que ele deu certo? Eu sei que o vídeo já passou de uma hora, gente, peço perdão, mas não consigo deixar uma situação desse nível pendente pro dia seguinte pra eu gravar. Deixa eu ver essa outra torre aqui que eu preciso, velho. Dá uma acelerada aqui. Espero que tenha dado pra matar bastante do primeiro exército também. Porque aí o Pardek já chega e finaliza. Só preciso que isso aqui fique menos de 10, se possível. Mas acho que não, porque é muito extensa aqui a região do mapa. Mas a cavalaria está chegando agora também. Vamos ver. 19. Chegou. 14. 12. 11. 9. É, vitória heróica, isso aí. Ok, então sobrou só pouquíssimos do primeiro exército. O segundo inteiro vai morrer, porque estava em marcha. Então foi um sucesso. Nessas horas que eu mergulho dessa minha estratégia, eu construí guarnição e tudo. Que ajuda muito, velho. Essa torre da luz negra caiu, não tem o que fazer. Infelizmente perdi duas cidades já. Ah, eles liberaram facção, mano. Caralho, mano, esse caos, velho. Só me dá estresse esse caos. Tivemos uma rebelião onde? Terra dos Lobos. Ah, tá, é aquela ali. Anel da Escuridão. Uma fumaça negra emana de dentro do Opala contido nesse anel, criando uma cobertura que oculta o portador. Imagina que não tem como a gente chegar na Corcunda ali sem passar por eles, né? Isso é um problema. Eu achei que daria. E se eu tentar ir ali agora e dar uma emboscada, não vai dar certo. Vou até ficar escondido mais pra frente aqui um pouquinho. Que aí acho que daqui a gente consegue entrar lá. Um exército de Skavens aqui, não alcança, é óbvio, né? A máquina sempre dá um jeito de escapar. Coloca isso aqui das sombras. Mano, minha renda tá menos 499, cara. Nossa, velho, que inferno que é esse caos, mano. Provavelmente você não consegue ganhar com o que você tem aí, Ramali. Mas aqui com o Lobrin eu acho que eu já vou zarpar aqui pra outra região. Tipo lá carão de carga, igual eu falei que ia fazer, né? Ele até consegue me atacar se ele quiser, então eu acho que vou até por fora aqui. Tá, entendi, só que o demônio falou agora, me deixe me sair.
Ai, velho, por que que você vai liberar uma facção, né, mano? Meio a meio, resolução automática, obrigado por nada. Ai, tudo está ao meu favor mesmo nessa situação aqui, né? Eu vou passar o turno só mais uma vez, vou encerrar e a gente continua essa bagunça na próxima parte. Sobe aqui, Pardec. Seu exército também não tá uma maravilha pra enfrentar eles, né? Mas você consegue me ajudar, pelo menos. Malekith do céu, me ajuda, cara. Faz alguma coisa. Esse exército aqui tá meio a meio. Não é meio a meio, né? Se eu resolver isso aqui, provavelmente eu morro. Eu só fui confirmar mesmo se a gente já morreu nisso aqui, pra ver se eu me livrar desse exército já. E a gente morre, com certeza. Então, vamos segurar aí pra defender. Faltam três exércitos grandes dele. O restante já tá limpo. Ai, ai. Ah, não vou nem tentar gastar dinheiro agora porque não tem condições de gastar dinheiro. Porque senão a gente vai, já tá com a renda negativa porque estamos com um monte de cidade sob cerco e isso faz a gente perder dinheiro. Vou passar o turno aqui uma última vez antes de eu encerrar. Próximo turno já daria para colonizar ele também, né? Mas com esse negócio de eu estar perdendo dinheiro fica meio difícil. Lothar, né, claro que não ia fazer nada, né? Só trouxe o exército aqui de. Só pra dar aquela enganação no jogador e falar assim, não, olha lá como é que a máquina ajuda o jogador, né? Quem falou que não ajuda? Eu lembro que teve um update que eles fizeram aí, uma atualização do jogo, que eles falaram assim, não, agora todas as facções vão se ajudar mais a enfrentar o caos, né? Aí até hoje você vê que elas não fazem nada contra o caos. É só mentira. Malekith, realmente não vou poder contar com a ajuda dele aqui não, tem que me virar. Pô, você tá em guerra com o Carlos, vai lá brigar com ele, velho. Rivaldi vai tentar brigar comigo no mar? Bom, eu chequei e você não tinha alcance pra me atacar aqui, mas aparentemente você tem, né? A parte boa é que eu posso resolver automático só te matar, então maravilha. Põe velocidade mais 15% pra uma das irmãs da aniquilação. Pronto, some da minha frente. Faltam dois. Cole rancores, você é um anão, velho? Tecnologia pesquisada: abstinência de luz do dia. Surras, fome, escuridão total e permanente são formas muito produtivas de tornar os escravos mais eficientes. Eita, pro. Calma lá, YouTube, não foi nada disso que eu falei. Desculpa aí. Bom, gente, vamos encerrar essa parte por aqui. Na próxima parte a gente continua aqui a nossa briga com os Skaves e com o Caos, né? Que estamos em terreno perigoso. Então, se você gostou desse vídeo, deixe seu like aí embaixo, compartilhe o vídeo com os amigos, se inscreva no canal caso você ainda não esteja inscrito. Vejo vocês na próxima parte da Campanha do Malus, Lâmina Escura. Até a próxima e falou!